O exemplo do Ricardo O'Hara. Olá, eu sou o Marco Aurélio e este é o Skate na Cabeça, episódio 19, 18. O que o canal do Ricardo O'Hara tem a ver com skateboarding? Nada. Mas a relação com este canal é que estamos falando das redes sociais, estamos falando dos canais de vídeo na internet. Eu já mencionei aqui em outros episódios, por exemplo, quando eu falei sobre o canal do Garrett, o canal do John Hill, dentre vários outros canais de skate e canais sobre outros assuntos também, que é essa mania dessa forma de falar, essa maneira de pronunciar as palavras histérica, como se a pessoa tivesse tomado um bule inteiro de café, como se a pessoa tivesse tomado 3, 4 latinhas de refrigerante de taurina, como se a pessoa tivesse acabado de cheirar o famoso pó branco. A pessoa está explodindo de hormônios da empolgação, serotonina, histamina, etc. A pessoa não consegue parar quieta. A pessoa está hiper mega ultra energética. E eu falei sobre os problemas que isso traz, especialmente para esta geração que sofre de TDAH, síndrome da hiperatividade, síndrome do pensamento acelerado, etc. Eu falei então que era necessário acalmar os ânimos. E você percebe que o canal do Ricardo O'Hara é exatamente a antítese desses canais que eu vim apontando, como canais exagerados, canais de pessoas feitos por pessoas hiperativas. Veja a calma, a tranquilidade, a paz, o sossego, a serenidade das palavras do Ricardo O'Hara. Quando eu assisto a esses vídeos histéricos, histriônicos no YouTube, eu fico tenso, eu fico cansado, eu fico exausto, exaurido. Já os vídeos do Ricardo O'Hara trazem uma calma, uma tranquilidade, um bem-estar, um sossego. Você começa a olhar para a vida de uma outra maneira. Não tanto pelo conteúdo dos vídeos do canal do Ricardo O'Hara, mas pela sua maneira de expressar-se. E veja que isso não se trata apenas de uma opinião pessoal minha. Veja a forma como o canal bombou. Tudo bem que esse canal aí já tem aí vários anos, acho que já tem uns 4 anos, se não me engano. Mas já está com 300 mil inscritos, agora no começo do ano de 2020. Realmente é muita coisa. E você pode perceber que o canal tem pouquíssimos recursos visuais. É apenas uma câmera. E a edição consiste apenas da remoção do corte de algumas cenas. É somente essa edição que ele faz, mais nada. Veja que os vídeos não têm nenhuma música por trás, porque ele está preocupado com direitos autorais, não quer que os vídeos sejam banidos, não quer que o canal seja desmonetizado, etc. Sem nenhuma música, sem nenhum efeito visual, nenhum zoom, nada. E veja que os vídeos são super populares. Agora, quando você compara com esses vídeos modinha do YouTube, que tem aquelas músicas cansativas, aqueles efeitos visuais, aqueles efeitos de zoom, enquadramento alternado, insuportável, ninguém aguenta mais aquele tipo de coisa, está cansando. Teve aquele negócio, teve o seu momento. Foi bacana, mas agora chega, cansou. O pessoal agora está buscando coisas mais simplistas, mais minimalistas, mais voltadas ao conteúdo. Assim também é o meu canal. Até mais, minha gente. Tchau.